Oi, gente, eu sou Maria Castro, a Ruiva da Roça, e no vídeo de hoje eu estou aqui em Carvalhos, no bairro Carimbá, na casa dos meus pais, onde eu morei minha vida toda antes de casar, e eu vou mostrar pra vocês o dia de hoje, arrumando porco, fazendo almoço, e o nosso dia a dia aqui. Se gostar da gente, do vídeo, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal. Minha mãezinha picando aqui uma abobrinha, abobrinha verde. A gente que gosta de picar abobrinha bem fininha. Apesar que depois de cozida vai ficar, né, tudo sendo grosso, tendo fino, fica a mesma coisa, mas fica muito melhor. A gente gosta mais ela bem fininha. Meu paizinho fazendo comida, acabou de fazer o arrozinho aqui pra nós. Vamos começar a mexer com o porco, meu pai? Vamos lá, Davi. Meu tio matou um porco, a minha mãe comprou uma terça, que a gente fala aqui, ou então uma quarta, dependendo, que é uma banda, sei lá como que você diz na sua região. Mas é esse pedaço aqui. A gente vai começar a arrumar agora. Deu quantos quilos, meu pai? Deu 27 quilos, filho. Não pode beijar, não, filhinho. Peraí. Minha mãe vai começar tirando o lombo aqui. A melhor carne. A melhor carne, né? Sem gordura. Minha mãe prefere uma carne mais assim, seca. Meu marido, o Fábio, já prefere uma carne com bastante gordurinha. Eu gosto mesmo de carne, seja com gordura, sem gordura. Qual o seu pedaço preferido do porco, Jumara? Ah, eu gosto é da costela. E você, Valéria? Ah, eu? Pode ser o lombo. Mas é meu. Mas disse que vai esconder o lombo. Pra comer sozinho. Vai fazer isso, mãe. Mas daí é tira gosto. Meio com a Angelita hoje, né, Angelita? Vou fazer com pimentão e tomar tudo com cachaça. Então, eu com a Angelita, tomar com a cervejinha à noite com o lombo. Vamos tomar um pedacinho, viu, Ju? Vai, lógico. Vai, eu tô te ajudando aí pra você ver, ó. A Valéria tá com o bracinho grudado, mas não vai comer. Qual o seu pedaço favorito, meu pai? Costela. Meu irmãozinho Marcos Sinis acabou de chegar da escola. Fala oi pro pessoal do canal, Vini. Oi. E aí, como foi a aula hoje? Bem. Aprendeu muita coisa nova? Você foi o aluno mais inteligente da sala? Não. E o mais bonito? Não. Que isso, Vini. Ele é tímido, gente. Ali, olha como tá de perto. Nossa, é muito bom. Me acorde no almoço. É a minha costelinha preferida. Não vejo a hora de estar pronta. É. Você aguenta não, tá aí? Com certeza, minha filha. Alô, mulher forte, viu? Minha mãe tá descarnando o pernil agora. Valéria tá aqui olhando. Ah, tô ajudando. Ela tá só observando. É, porque ela não pôs a mão na carne nem um minuto. Não. Né, Angelita? Não posso sujar minha mão. É. Olha, faz coragem. É, acabou de falar que não vai sujar a mão. Não. Isso é mentira, gente. Não posso sujar minhas patas. Que pato, mãe. Tadinho, desde quando cascavel tem pata? Na hora que eu tomo a cerveja, eu falo que ela é uma cascavel, mas ela é a melhor sogra do mundo. É minha mãe, essa que mulher. Cerveja. Quem são cervejeiros, velho? Ela que tomando, leva em consideração isso. O quê? Que ela não ajudou. Mas ela não bebe essas trufias. Mas nós bebemos por ela, né? Bebe. Ah, eu com a Valéria, nós não bebemos porque nós já é muito louca, né, Valéria? É. Beber fica mais louco. Aqui na casa da minha mãe tem um jardim de rosas, ó. Só que aí nesse tempo agora, que vai entrando o inverno, aqui em Carvalhos é muito frio. Então as roseiras já começam a sofrer as consequências logo cedo, né? Logo no início do inverno, elas já estão todas feias, coitadas. Aqui é meu outro irmão, Antônio Marcos, que chegou da aula. E aí, como foi a aula? Bem, tirei 10 na prova de matemática. Tirou 10 na prova de matemática? Esse é meu orgulho. Fala oi pro pessoal do canal. Oi. Ele chega nesse desânimo, gente, mas ele é um bom menino. Olha, Davi, os bebê porcos. Minha mãe tá tirando aqui uns bifinhos pra já fazer no almoço. Aí um não tem um martelinho de carne. E ela já vai batendo. Vai a faca assim. Mesmo, ó. A faca ó. Já vai cortando, ó. Já tirou esse pratinho. Pode levar lá pro pai?
Meu pai já vai começar a fazer esses bifinhos pra nós. Aí, paizinho, bifinho. Hoje tem também aqui a carne de um galo. Olha pra você ver a coxa. Já comecei a comer aqui. Vocês gostam de carne de galo? Agora minha sogra, dona Valéria, botou a mão na massa. Ou melhor, na carne também, no toicinho. Ela tá picando o toicinho aqui com a Gilmara. Só tem uma faca. Pô, a tia Gilmara tá usando a faquinha de serrinha. E o paizinho já tá fazendo o bifinho aqui do porco. Tá começando a dourar. Aqui a gente gosta da carne bem douradinha, então ainda há um bom processo ainda, né, meu pai? Dourar bastante, vai ficar bem dourada mesmo. Davi tá brincando aqui com os brinquedinhos. Você tá brincando, Davi? Você tá brincando? Com o dinossauro. Tá pronto, pode servir, meu filho. Vamos servir, gente? É. Tem anguzinha, esse anguzinha é feito de caldo de frango. Abóbora verde, feijão, arroz bem soltinho e o bifinho do porco do meu pai. Olha isso aqui, que delícia. A Gilmarinha servindo, a Valéria já serviu, bastante de angu, né, Valéria? Nossa, amo angu. Ainda mais esse angu de caldinho que eles fazem aqui, fica bom. A minha mãe, esse pratinho raso aí não dá pra comer nada não, mãe. Nossa, tô com fome só de ver. Não serve pra mim não, eu gosto mesmo daqueles bem fundos assim, ó. Ah, dinossauro que é carne? E o Davi? Também? Que delícia. Eu acho tão bonito, tão gostoso quando a mesa tá todo mundo reunido assim pra almoçar junto, né, gente? É. Agora vou acender o fogo pra começar a fritar os torresmos aqui. Vou usar a pinhuca. Eu não sei se vocês conhecem assim na região de vocês. Aqui a gente chama de pinhuca. Esse aqui, ó, palha de pinheiro. Sabe a araucária? Aí, ó. Aí ela é muito boa pra pegar fogo. Aí você pega, acende a pinhuca. Olha como que ela pega fogo bem, olha. A gente sapeca o porco assim também. Eu só nunca filmei sapecando porco pra vocês. Tem gente que acha muito chocante. Aí eu não gosto de fazer essas coisas, não traumatizo o pessoal, né? Aí tem gente que fala que não sabe acender fogo, né? Embora seja uma coisa muito simples, mas se a pessoa não tiver as manhas, realmente é difícil, porque você não pode ficar encher de lenha, que senão você abafa, tira o oxigênio do fogo, aí não acende. O legal é sempre você ir pondo, eu sempre vou colocando bambuzinho, uns pauzinhos bem fininhos, colocando de pouco, porque aí vai pegando, olha, vai pegando devagar e o fogo não apaga mais. Começando a fritar aqui, ó. Ambas as panelas eram panela de pressão. E aí o Fábio corta, ele pega e coloca tipo uma fita isolante aqui e corta com a serrinha. Aí depois lixa. Fica muito bom. Vocês já viram fazer isso? Vocês conhecem alguma casa que faça isso também? Olha o torresminho, galera. Começando aqui a dar um andamento pra fritar as coisas gostosas do porco. Aí o osso do pernil, ela vai fazer também cozido. Aí tem que ser com machado mesmo. A mãe picando a costela e fumando, é só ela mesmo, viu? Nossa, Geli, você dá uma paulada só e pronto. É que hoje tá meio sem som, né? Eu falei pra você. Aqui depois você vai já tá bem mais adiantado agora o torresmo. Aí o Vinícius vai fazer um bolo agora. Os bolos dele ficam ótimos. Aí primeiro ele quebra o ovo no pratinho, pra esse caso acontecer de estar choco, né, Vini? Xícara de açúcar. Muito bem. Aí, no caso, gente, essa aqui é a tampa da garrafa de conserva. Aí a gente põe... É o tamanho de uma xícara. A gente usa a nata do leite fervido pra colocar no bolo pra ficar bem macinho. E o meu pai tá fazendo mamar pro Davi. A gente vai usar no bolo manteiga, né? Aí tem a manteiga da minha mãe que ela bateu hoje, que ela ainda não terminou ainda de coisar. A gente já vai pegar. Bom que não tem sal, é perfeito. Pega bastante, Vini. Vamos pegar escondido da mãe. Isso.
painéis. Corre, Vini. Delícia. Meu pai fazendo mamado netinho dele. A vovó vai fazer o Davi dormir, né, vovó? A minha sogrinha veio comigo porque ela não fica sem nós lá e nem nós aqui sem ela. Ele nem quer mamar, a gente quer só ficar brincando. É? Vai levar? Davi é bem bagunceiro, mas aqui na casa da minha mãe ele não dá trabalho, gente. É um anjinho. Ai, que delícia esse mamazinho que o vovô fez. Abraça, vovó. Vovó, coça as costinhas dele, vovó. Ele tem barda, gente, de coçar as costinhas dele. Vamos ver se dorme. Ele tem que untar a assadeira com óleo. Põe só um bem pouquinho e vai passando. Com essas mãozinhas abençoadas do Vini. Que delícia, gente. A massa ficou linda. Não mais linda que o Vini. Meu amorzinho. Agora é só um ponto a passar. Olha, gente, ele é tão prendado que depois ainda vai lavar toda a vasinha que ele sujou ainda do bolo. Olha pra cá, Vini, dá um sorriso. E olha o torresminho. Tá bem fritinho aqui. Isso aqui não tem muita carne, que é torresmo mais de gordura, mas ficou muito bonito. O bolo tá pronto, eu vou tirar e mostrar pra vocês. Ai, que lindo, Vini. Ficou muito bonito. Parabéns. Vamos ver se ficou gostoso. Aqui no celular, vai. Primeiro pedaço de mimã. Ah, obrigada. Ficou tão bonito. Agora a gente botou as carnes pra cozinhar. Tá cozinhando aqui com tempero de alho, cebola e sal. Aí a gente vai deixar ficar bem cozidinho e vai fritar. Agora eu e minha mãe e meus primos aqui, viemos aqui no campinho aqui do Carimbá. A gente vai jogar um futebolzinho aqui, brincar o resto da tarde. Eu vou gravar algumas coisas pra vocês. Já deixa aí nos comentários se vocês gostam de futebol, qual time vocês torcem. Enquanto a gente vai jogar, minha priminha linda Maria Clara vai ficar filmando pra gente. Fala oi pro pessoal, Maria Clara. Maria, meu Deus. A prima é muito engraçada e muito famosa, né, Luiz? A Maria tá com a bola. Leva gol. Bate gol, mano. Gol! Você tem que levar de onde você tá. Pegou! O gol do time da Maria. Agora. Olha lá, Maria. Cadê de preto? Epa! Gente, o cabelo da Maria aí parece ser um pouquinho castanho, né? Mas se vocês acharem que é castanho assim, mas é um ruivo, mas tão bonito, que vocês precisam ver de dia. Merda. Tá com falta de ar do cacete. Foi. Ah,
tem aqui? Aqui. Frente. Não, que é pra cá, não pra lá. Vai, vai, vai. Chegamos do futebolzinho, papaizinho tinha feito uma janta deliciosa, né, meu pai? É. Só tião saiu pra pescar, pescou vários lambari, já fritou pro meu pai, né, meu pai? Mandi. A dona Valéria ficou com a Gilmar aqui cuidando dela e das crianças, né, Gilmar? Isso, achou que eu tinha caído dentada. Aí eu com a minha mãe tivemos que ir atrás, né, mãe? Agora eu vou servir aqui a comida. Tem frango caipira. Um arrozinho, feijão, sopinha de frango. E a gente vai ficando por aqui, gente. Espero que vocês tenham gostado. Foi tipo uma espécie de um vlog hoje. E volto sempre.